Tenho e Pilar vivem brigando. É só, eu é que decido se você tá ou não tá comigo. Eu não sou nada sua pra você mandar em mim. Só o que você pensa. Mas também rolam uns beijos. Dessa aqui. Pô, amor, é lindo. Os rebeldes queriam ajudar o casal a se entender, mas acabaram atrapalhando. Você é amor? Claro que não. Qual o problema se vocês se beijaram, cara? Casa. Assume logo que você gosta dela, vai logo. Ninguém me disse o que eu tenho que fazer. Fica quieto aí, irmão. Fica tranquilo, ninguém quer brigar, não. Eu quero brigar. Rebelde.